Salve, salve, meus amigos minhas amigas, alunos e alunas Gran Cursos Online. Boa noite para todos vocês e sejam bem-vindos para mais uma live com alunos Gran Cursos Online aprovados em concursos públicos. E hoje a gente vai ter o prazer de conversar com a Natália Magalhães, aluna do Gran, que foi aprovada como delegada na Polícia Civil de Minas Gerais. Galera, concurso sensacional, extremamente disputado, com nota de corta altíssima. Ela teve um excelente resultado. E a gente quer conversar com ela e, obviamente, parabenizá-la. Então, Natália, venha mais, chega aí para a gente poder conversar. Seja bem-vinda a esse bate-papo aqui com os alunos do Gran Curso Online. Chegando aí, beleza. Olá, Adul. boa noite. Boa noite, Natália. Tudo bem com você? Eu acho que eu não estou conseguindo te ouvir. Vamos ver aí, diretor, Tá dando para ouvir ou está mudo? Deixa eu ver aqui com o diretor, se ele... Que está acontecendo? Está me ouvindo agora? Não? Só um minutinho, vamos ver aqui. Eu estou te ouvindo normal. Eu acho que o diretor vai começar com a Natália, inclusive o diretor vê com a Natália se ela pode alterar ali, é, inverter a câmera dela. Vamos esperar fazer alguns ajustes ali rapidinho. Para a gente já trazer a Natália de volta. Mas, pessoal, a Natália, então, aprovada como delegada na PCMG, ela é de Minas Gerais e ela tem uma história bem interessante. A gente sabe que a gente está vivendo agora uma época de concursos públicos, muitos concursos públicos na área das carreiras policiais e muitos concursos públicos para delegado de polícia. E eu sempre vim falando para vocês, desde o início de 2020, eu falei: olha, pessoal, está vindo uma leva inédita de concursos para delegado de polícia. A gente tem que se preparar para esses concursos. E muita gente se preparou especificamente para delegado de polícia e vem se preparando para a Delta desde 2020. E é mais ou menos o que a Natália fez. E quando chegou em 2021, ela foi aprovada em várias provas para delegado de polícia, até que ela conseguiu a aprovação bem no estado dela. Aquela aprovação que ela mais queria, que ela mais precisava, ela acabou conseguindo. E com uma nota de corte muito legal, com uma nota altíssima. Então, é, a gente vai bater um papo com ela para entender. Né, como é que foi feita essa mudança, como que meses antes ela foi reprovada em algumas provas para que depois ela conseguisse essa aprovação para a polícia civil de Minas Gerais e o propósito desses bate papos com alunos do Gran Curso Online aprovados é sempre de trazer para vocês uma inspiração, de mostrar que apesar de todas as dificuldades, apesar de todos os desafios que você enfrenta, as outras pessoas estão enfrentando também e apesar deles depende de você para conseguir essa aprovação. Natália, me ouve agora? Agora ouço. Ah, que bom, beleza, excelente. Eu... Natália, eu já fiz aqui uma apresentação sobre você, é... mas vamos lá, fala qual o seu nome, da onde você é, há quanto tempo você estuda para concurso público, fala um pouco da sua trajetória para a gente. Então, eu me chamo Natália, e eu vim de João Malevade, em Minas Gerais, mas vim para Belo Horizonte para né, fazer a faculdade, me formar. E depois de formada, eu comecei a estudar para concurso, né? Ali para o final de 2019, início de 2020, eu comecei a pegar firme, estudar com foco. Aproveitei a pandemia, né? Que teve essa parada aí nos concursos. Bom que deu um tempo para estudar com calma, né? Sem correria. E graças a Deus, agora foi. Pelo menos a primeira etapa, né? Agora vamos estudar Sim. mais. Sim, perfeito, Natália. E a gente, a equipe do GRAM, todos nós, Queremos parabenizar por essa aprovação, uma aprovação significativa que você teve. E muito bem lembrada, como você falou. Você foi aprovada na primeira fase do concurso, Sim. claro, tem outras fases. Você ainda vai fazer a prova discursiva agora no dia agora em 6 de fevereiro, né? Sim, dia 6. Dia 6 de fevereiro. Então, assim, ainda tem outras etapas. A gente sabe que, a época, que as carreiras policiais são muitas etapas mesmo, mas a gente tem, está aqui na torcida e temos certeza que você vai conseguir sucesso em todas elas. E, Sim. Natália. É, em relação, você falou que desde ali o início de 2020 você começou a pegar mais firme para estudos, você começou a estudar mesmo você desde o início estudou para delegada de polícia ou você estudou para outras carreiras? Não, desde o início eu escolhi a carreira de, a carreira policial, né, para ser delegada não cheguei a pensar em outras não Certo e por que, que você escolheu carreiras policiais? Por que, que você focou em delegada de polícia? Como, como é que foi a sua por que, que você pensou nisso, carreiras policiais você é mulher e a gente sabe que às vezes muitas mulheres sentem que não são bem-vindas nas carreiras policiais, o que a gente sempre de, tenta desmistificar isso daí. Mas como é que, que te puxou nas carreiras policiais? Então, durante o curso, a gente vai analisando, né? O que, que eu quero ser depois que a faculdade acabar? E eu vi que a advocacia não era a minha vocação. Aí eu fui analisando a magistratura, promotoria, né? Defensoria. Aí. Quando eu cheguei na carreira policial, que eu comecei a estudar sobre, eu falei, é essa. Para ser sincera, não tem tamanho, não tem o porte, <laughs> mas é o que eu escolhi e eu acho que assim, Deus capacita a gente, né? Ele dá força para estudar, saúde, para dar conta e no final a gente vence. Exatamente. E eu falo exatamente que não tem essa questão de altura, não tem questão de idade. Se o edital não te limita em relação a isso, você não pode se limitar. Né? Então, assim... O edital para delegado de polícia não vai cobrar a sua idade, não vai cobrar a sua altura, não vai cobrar o seu peso. Então, você tem que ser capaz de fazer uma prova objetiva, discursiva, ser aprovado no teste de aptidão física. Se você faz isso, você está dentro, você consegue essa aprovação. E você pode ser, você tem tudo aquilo que a lei determina e exige de um delegado de polícia. Né? Então, isso é o que, no fim das contas, realmente importa. Legal. Então, você conheceu essa carreira na faculdade, você falou, cara, é isso que eu quero, não vou para a advocacia, não vou ser juíza. Quero ser delegada de polícia. E durante a sua faculdade, né, cinco anos aí que você cursou direito, você estudou para concurso? Você já vinha estudando para concurso? Ou você fez uma faculdade mais ou menos? Como é que foi aí a, a sua academia? Não, a minha faculdade eu fiz ela assim bem feita, mas eu não estudava para concurso, mais para o nono período que eu comecei a pensar. Em estudar para concurso, né? Mas eu, eu tentava, via que o foco desviava, até porque a preparação para o OAB é outra, né? Não, aí não dava para conciliar. Falei, então, vou acabar, né? Vou, vou terminar essa etapa e depois começar. E foi assim que eu fiz. Uhum. Porque realmente a, a faculdade já traz uma pressão, né? Para a gente. E, e o estudo para concurso traz uma pressão ainda maior. Então, eu preferi separar as etapas direitinho para fazer cada uma bem feita excelente, excelente, você se formou então final de 2019? meio de 2019 meio de 2019, tá, então você tá formada aí há dois anos e meio aproximadamente é Natália, se me permite perguntar, quantos anos você tem? 25 galera, 25 anos de idade e aprovada como delegada de polícia isso é sensacional isso é espetacular beleza, Natália, vamos lá como é que foi a sua preparação? É... E a partir de que momento você... Como é que você conheceu o Gran Curso Online? Como é que você... Quando você começou a estudar pelo Gran Curso Online? Como é que foi essa sua preparação? Então, quando eu comecei a estudar para concurso, é... eu ficava meio perdida. Eu não sabia onde eu procurava material. Acabava que eu conseguia juntar muito, mas não conseguia né, encontrar um que me fizesse seguir por ele. E fiquei nessa mais ou menos não sei seis a oito meses, até que eu vi uma promoção na internet, né, falando sobre, a, se não me engano, foi na Black Friday, ou alguma promoção da assinatura 6.0, aí eu sentei com minha mãe, a gente viu que o preço estava, assim, excelente, resolvemos, né, assinar, tanto que minha assinatura é dupla, minha e dela. Que legal. Assim, abriu portas, abriu... A minha mente, porque lá eu consigo tudo que eu preciso, né? Igual a gente estava conversando ontem. É, a gente tem vídeo-aula, tem PDF, tem agora o sistema de questões. Então, eu não preciso sair da plataforma do Gram para nada. Sim. Acaba que tudo fica muito, muito mais organizado, mais focado, né? Porque lá dentro tem o, o curso direcionado para a carreira que você quer. Uhum. Mas, assim, um divisor de águas. Que legal, que legal. E você, em que ano que você adquiriu a assinatura? Vai fazer um ano agora. Tem. Tá. é. E você, é, a sua mãe também estuda para concurso público? Meu sonho, mas ela está até assistindo. Mas o que que acontece? É o é, trabalho, o estudo, né? Uhum. É meio difícil. Então eu entendo. Mas o meu sonho que ela, né? Agora é comigo passando em nome de Jesus. Vou dar ela a mesma oportunidade que ela me deu, que é dedicar os estudos para passar. Porque nunca é tarde. Qual o nome da sua mãe? Racíbia. Como? Racíbia. Racília. Racíbia. Racíbia. então um beijo para Racíbia e parabenizá-la aí, né, sendo sua mãe por ter te guiado nesse caminho dos estudos, ter adquirido a assinatura com você e, enfim, ter dado essa oportunidade na sua vida, né? A gente sabe a importância da nossa família, a importância dos nossos pais na preparação para concurso público. Então, muito legal ver esse projeto familiar que você teve com ela. E torcer aqui por você, viu, Marcília? Pra, Marcívia, para que. Racívia. Racívia? Isso, Racívia. Racívia, acertei. Para que possa também agora estudar aí com a gente. É, Natália, em relação à sua preparação propriamente dita. Aliás, deixa eu só dar uma boa noite para quem tá aí. Tem gente assistindo a gente ao vivo, né? A Camila Leal, Breno Barros, a Valnessa, a, Valness, a Júlia, Carol, Camila, Natália Moura. Rafael Fernandes, galera, fiquem todos, sejam todos bem-vindos, tá bom? No nosso bate-papo, tá acontecendo ao vivo. E podem mandar perguntas, porque eu vou passar perguntas pra Natália, tá bom? E a pergunta que o Rafael perguntou, ele perguntou o seguinte: como era a sua forma de estudo? Era a que eu queria fazer agora. Como é que você estudava? assim, mas, Natália, eu quero saber quantas horas por dia você estudava, como é que era um dia normal de estudos para você? Era todo dia da semana, descansava no final de semana. Como é que era a sua rotina mesmo? E, na verdade, como está sendo, né? Porque você está na segunda fase agora. Então, eu acredito que você também está estudando pesado. Como é que é a sua rotina de estudos? Então, como eu tinha dito, no início era bem desorganizado, porque eu não tinha um foco, né? Então, eu sentava para estudar, não, né, não fazia pausa, não, não tinha o material certo. Então, era bem desorganizado. Depois, eu fui pegando jeito... Aí, o que, que acontece? Com a pandemia, mudou a rotina toda, né? De todo mundo. A minha avó teve um problema de saúde, que eu tive que dar uma atenção maior. Criança em casa, eu também tive que dar uma atenção. Então, assim, eu fiz isso de, com todo o coração, mas eu também tinha que dividir tempo com os meus estudos. Sim. Então, teve uma época que eu acordava às 5 horas, estudava até às 8, 9. Depois eu parava, almoçava e voltava. Só que né, a, a, a dificuldade foi passando e hoje em dia, até antes de eu passar né, na primeira etapa agora, o que que acontece? Eu acordo cedo, mas não precisa, não preciso, eu preciso acordar às cinco de novo. Então assim, eu acordava por volta das seis, tomo café, e estudo até a hora do almoço, faço meu almoço, lavo minha louça e volto a estudar até as quatro horas. Então dá em média umas seis horas de estudo por dia. Legal. Legal. E, e nessas seis horas você consegue ali se, se transformar essas seis horas em seis horas líquidas mesmo, abstrai tudo, fica 100% focada? Como é que é? Sim, mas tem que fazer pausa. Eu sempre, minha mãe sempre falou isso comigo, eu nunca levei em consideração, só de agora, é, há pouco tempo, que eu aprendi. Se não fizer pausa, o nosso foco vai para outro lugar, a cabeça cansa. Então, assim, de hora em hora eu paro, vou dou uma olhada na janela, tomo uma água. Né, foi pegar o fôlego para continuar. De quanto tempo essas pausas? Ah, faço umas pausas de 10 a 15 minutos, assim. Legal. 10 horas. Excelente, excelente. E material, qual que, era o seu, qual que é o seu material de estudos? É, qual foi o seu material de estudos? Videoaula, PDF? Como é que foi a sua preparação em relação aos materiais? Então, é, eu comecei a estudar com o GRAM por videoaula. Foi excelente, porque dirimiu muito as minhas dúvidas, né? Porque a gente, infelizmente, sai da faculdade muito imaturo. Então, a gente sai sem aprender, né? a, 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 sem absorver aquele conteúdo. Então, as videoaulas foram essenciais para isso. Aí, eu assistia as videoaulas, fazia meu resumo escrito, e depois que eu, igual a gente estava falando, depois que eu esgotei o curso com videoaulas, eu voltei para o PDF, e com o resumo já pronto. Então, eu lia, né? Eu leio o PDF, vou completando no resumo à mão, com alguma coisinha que falta, e faço questões. Agora, na discursiva, para ser sincera, até ontem eu estava bem perdida, porque eu nunca passei na primeira etapa, a primeira vez. Então, assim, agora, agora é. Eu, né? Estou seguindo o um rumo, estou lendo os PDFs e eu mesmo formulo questões para resolver. Perfeito. Com base nas né, informações que tem no PDF. Uhum. Acho que deu uma travada aí, mas não. Você concluiu? É porque deu uma travadinha. Concluí? É, até que parte que passou? Eu até acho que, que até parte... a tua parte você falou que agora está fazendo questões para você se preparar para a prova discursiva. Sim. Aí É isso mesmo que eu falei. Eu cheguei a completar. Eu mesmo passo, elaboro as minhas questões e respondo e confiro né, as respostas conforme. As informações do PDF. Deixa eu entender uma coisa. Você assistiu todas as videoaulas do seu concurso? Assisti. Todas. Assim, é, é, na assinatura limitada, a gente tem direito a todos os cursos, né? Isso. Todas então, as videoaulas. Acho que só ficou faltando uma matéria, que é a de informativos, porque são infinitos videoaulas. <laughs> são muitos, porque são muitos informativos. Mas, tirando isso, eu assisti todas. Todas de direito penal, todas de direito administrativo, constitucional, todos. Você assistiu todas de direito penal, parte especial? Aí ah, eu não estou ouvindo. Parou. Você assistiu todas as aulas de direito penal, parte especial também? Parou. Tá... Não está ouvindo? Não estou escutando. Diretor, dá uma verificada aí com a Natália, se aconteceu alguma coisa. O diretor vai verificar aí com a Natália, pessoal. Enquanto isso, deixa eu aproveitar aqui. Enquanto a gente verifica ali, deixa eu pegar, se tem algumas, é, alguns comentários aqui. A Júlia falou que queria ser calma assim para esperar. Estou no nono já prestei as três provas. Mas está certo, Júlia, tem que, tem que ir aproveitando mesmo essas oportunidades, esses editais que estão abertos. A, a Natália, ela se formou numa época que não estava tendo tanto concurso. né? Ela se formou no meio de 2019. 2019 só teve, salvo engano, um concurso para delegado de polícia que foi Polícia Civil do Espírito Santo. E aí, 2020 foi tudo suspenso, as provas voltaram agora em 2021. Então, assim, é, tá certo em fazer, tá? É, a Júlia falou aí, você tá no nono semestre, esses, esses concursos que não precisa ter prática jurídica ou policial, manda bala, vai fazendo mesmo, tem que aproveitar, tá bom? É, a Carol perguntou aqui como, são, como eram as revisões, se faz muitas questões. Segura, Carol, Carol BP, segura que daqui a pouco eu vou, trans, vou perguntar, tá? Vou passar a sua pergunta para a Natália, quando ela voltar aí para a gente conversar. É... sotaque mineiro é incomparável, né? Legal, legal. É... Valeu, João Paulo, estamos junto. Boa noite aí para o Jonas. O Rony deu também parabéns para a Natália. É... Amanda, como ela organizava para estudar tantas matérias e quantas horas por dia? Ela já falou, né, em relação às horas, seis horas por dia que ela estudava aí em média, que ela estuda em média. A gente vai falar, vou perguntar para ela a questão aqui das matérias. Está é, me ouvindo? Agora tô. Eu queria e... até pedir desculpa porque que começou a chover, então o Wi-Fi caiu, por isso que está oscilando. Sem problema, sem problema. Natália, o que eu tinha te perguntado, que eu estava brincando com você, é se você conseguiu assistir todas as videoaulas de direito penal, parte especial também. <laughs> não são poucas, não. Não. <laughs> Excelente, excelente. É, a Amanda fez uma pergunta aqui para você. Como é que você organizava as matérias, né? As matérias, são muitas matérias para estudar para delegado de polícia. Quantas por dia? Como é que você fazia essa divisão das disciplinas? Tá, é, eu separava por blocos. Primeiro, eu estudava que a gente chama de PPCAL, né? Que é Penal, Penal Especial, Processo Penal, Constitucional, Administrativo e Legislação Especial. E essas, assim, eu separava num cronograma. Então segunda-feira eu tentava conciliar uma matéria que eu gosto mais com uma com outra que eu gosto menos para não ficar tão pesado. Início eu, eu dividia é, duas horas e meia três horas para cada uma. Então assim com a, aquela ferramenta que a gente consegue por aula no dois os vídeo a videoaula ia passando e eu ia assistindo nesse tempo e fazendo meu resumo. Sim excelente excelente e sem dúvida delegado de polícia é foco nessas disciplinas aí Constitucional administrativo penal, processual penal e legislação extravagante penal. Elas são extremamente importantes, são as mais importantes. Eu sempre passo para vocês o levantamento que eu fiz. 50 a 80% das questões nas provas de delegado de polícia estarão dentro dessas cinco disciplinas. Tá bom? Mas ao mesmo tempo que elas são importantes, as outras menos importantes são fundamentais para que você seja aprovado. né? E aí, Camila, é, Camila, Natália, eu queria te perguntar o seguinte. Camila, a menina que fez a pergunta. Natália, em relação a. Nessa preparação, você foi aprovada para PCMG. Só que antes você tinha feito outros concursos para delegado de polícia, né? Sim, Belém do Pará. É, quer dizer, é, do PCPA, né? Do Pará e do Mato Grosso do Sul. Beleza. Então você fez PC Pará, Mato Grosso do Sul e Minas Gerais. Mato Grosso do Sul foi uma semana antes ou duas semanas antes de Minas? Sim, meu final de ano foi caótico por causa dessas duas provas. E aí você deu mais você deu mais você teve um foco maior em Minas Gerais ou Mato Grosso do Sul? ou Você conseguiu dividir? Eu vi é, assim, eu tentei conciliar as matérias comuns, uhum. né? É, o, é, o que a gente fala, o PPcal cai em todas. Então uhum. eu estudei, né? O comum em todas. Se eu não me engano, só licitação que caiu no Mato Grosso do Sul e não caiu na nada aqui de Minas. Mas aí eu já estava estudando, estudei, né? Uhum. Nunca é demais. Então, assim, eu não dei um foco a mais para uma. Eu fiz, eu, eu cheguei no lugar comum entre as duas. Certo, perfeito. E, e você tinha feito a Polícia Civil do Pará no meio do ano. Como é que você saiu naquela prova? Você ficou perto, longe? Como é que foi? Eu fiquei a um ponto do corte. Um ponto do corte. E como é que foi essa frustração? Você ficou muito chateada? Como é que foi isso daí para você? Olha. Assim, a gente fica chateada, mas na época eu pensei que para a primeira prova eu tinha ido excepcionalmente bem, né? A minha preparação tinha sido boa, realmente. Uhum. Mas lógico, a gente fica frustrada, porque a gente quer né, passar mais rápido. É... Para a vida mais rápido. É aquele medo, né? Caramba, dessa vez eu fiquei por um ponto. Será que na próxima eu vou ficar vou ser aprovado, vou ficar por um ponto? Ou será que eu dei sorte nessa um ponto e vou ficar a dez pontos de distância na próxima, né? Então você fica naquela insegurança. Mas então, eu concordo é... com você: a gente tem que ter sentimento bom quando a gente fica a um ponto. Mais triste que seja por um lado, mostra que você estava bem preparada. E aí você fez, fez Mato Grosso do Sul, não foi aprovada também, e depois fez Minas Gerais e conseguiu a aprovação. E eu estava falando sobre isso no início. Aqui na hora que um desses momentos que você ficou sem, sem me ouvir, é, como é legal a gente ver um momento, um ano como esse, com tantas provas para delegado de polícia, né? Você fez três provas, das três você foi aprovada em uma, e bem no seu estado, bem no lugar que provavelmente mais você tinha interesse em ser aprovada, né? Então realmente você foi muito abençoada, mediante seu esforço aquilo que você buscou. Com certeza, sem dúvida. Eu falo que a gente não consegue nada sozinho, né? Primeiro eu tenho que agradecer a Deus que me trouxe até aqui. O GRAM por ter me proporcionado essa maravilha de material que vocês me proporcionam, porque também sem o material não dá certo. Eu fiquei um ano nessa luta de né, adquirir um material bom, mas não deu, foi só depois do GRAM. E terceiro, é que a gente estava falando a minha família, que sem o apoio deles também não tem como. Né? E Isso. ficar mais próximo deles é bom demais. Tanto para mim quanto para eles. Exatamente, exatamente. Deixa eu fazer uma pergunta. Na verdade, algum aluno tinha perguntado a respeito de revisão. Você assistia as videoaulas e você fazia um resumo? Sim, fazia o meu resumo e revisava pelo meu resumo. E quando, ou de quanto em quanto tempo você releu ou relia esse resumo que você tinha escrito? Assim que eu acabava uma matéria específica, por exemplo. Por exemplo, Lei Penal no tempo, eu acabava, né? Via as videoaulas, fazia o meu resumo, acabei, pegava o meu resumo e lia, fazia questões. Legal, legal, excelente. E, Então, questões, você esperava acabar um tópico do edital para daí fazer questões relacionadas àquele tópico? Sim. Tá. E, e questões, você fazia as questões no Gran Curso, questões? Sim, eu fazia no Gran. Pegava as inéditas A... também? As inéditas, principalmente as inéditas. Que legal, que legal. E se achou que te ajudou as questões inéditas? Com certeza, porque como esse, esses dois anos né, não teve muito concurso, então não teve muitas questões novas. Sim. E essa iniciativa do GRAM em criar questões inéditas é bom porque também teve muita alteração legislativa. Então a gente conseguia treinar essa alteração pelas questões inéditas do GRAM. Perfeito. Exatamente. A Carol BP perguntou como é que você estudava informativo. Pelo Dizer o Direito. E também Deus. tem o e-book, né, do Gran se eu não me engano, uhum. que sai e dias mesmo eu baixei para revisar para dispor Perfeito, perfeito. É, o site do Dizer o Direito é muito bom mesmo, né? Bem atualizado ali em relação aos informativos, vale muito a pena. E aí o Gran também publica e também tem as aulas de informativos exatamente para explicar os informativos que são publicados, que é esses aí que você não conseguiu esgotar porque estão é... sendo, sempre sendo gravados o Rafael perguntou a, a Júlia tinha me perguntado se vai ter preparação para a segunda fase Júlia, eu não lembro agora de cabeça se vai ter, eu acho que sim, mas tem que verificar com o professor Felipe Leal, que é o coordenador da carreira de delegado de polícia, tá bom? Ele vai ter a resposta para você o Rafael perguntou se você fazia muitas questões sim, fiz muita questão Muita questão. Legal, legal. Tem uma noção de quantas questões fazia por dia, mais ou menos? Não. Olha, eu não tinha um limite. A, a, depende né da, da, de como fluía a matéria no dia, mas já cheguei a fazer 150 questões no um dia. Uhum. Quando não estava fluindo muito bem, eu fazia umas 30 só para ver né, se a matéria está entrando direitinho. Sim. O Thomas perguntou aqui, primeiro, valeu Orleane, obrigado pelo carinho, fico feliz, velho. Bons estudos aí, tamo junto. É... A Bruna perguntou, tenho muita dúvida em como estudar para a segunda fase com questões. Bruna, isso que a Natália tá fazendo é perfeito. Você formular suas próprias questões. Você pode, form... além, obviamente, de estudar e fazer questões discursivas de provas anteriores, e aí você pode pegar a prova de delegado de polícia, de analista judiciário, de juiz, de ministério público. Você pode pegar provas aí, várias provas anteriores para pegar questões discursivas e praticá-las. Faça isso principalmente quando tiver um espelho, porque sem espelho você fica naquela dúvida se você acertou ou não. É, o que a Natália está fazendo é sensacional de você formular as suas próprias questões. E outra coisa muito boa é grupo de estudos. Então você formula para outras pessoas, outras pessoas formulam para você e vocês vão trocando, fazendo essa troca. Na prova discursiva, assim como na prova objetiva, vai cair jurisprudência, vai cair lei e vai cair doutrina, tá bom? Então esses três pilares, eles continuam sendo extremamente relevantes na segunda fase para delegado de polícia, tá bom? É, o Clube Atlético Mineiro ele te deu parabéns, Natália, pela dedicação e esforço. Ah, quem mais aqui? O Thomas está perguntando: quantos pontos você fez na prova objetiva? 75. 65. 65 de 70 pontos. pontos. Você quase gabaritou a prova. As questões que você errou, você lembra de quais disciplinas? Hum, é, Errei duas de administrativo, uma de penal, uma de processo penal. E uma de constitucional. Excelente, excelente. Calma lá. Rio, é, Minas Gerais tinha, além do, do PPK, aí tinha o quê? Direito civil. Só direito civil? Direito civil, direitos humanos, criminologia, hum. medicina legal. Você gabaritou isso tudo, então. é Sim, gabaritei. Caramba, que legal. Pronto, excelente exemplo. Cada uma dessas questões, cada uma dessas disciplinas tinha acho que 10 itens, quase, né? É, se eu não me engano, cinco de criminologia. É, cinco de criminologia e medicina legal. Agora eu não me recordo se direitos civis eram cinco ou dez. Não ah. lembro disso. Ah. Mas é, é, é legal você falar disso, o Natália, porque mostra né, na prática, você teve um excelente resultado. Mostra na prática que a Natália só foi aprovada porque ela foi bem nas outras disciplinas também. A nota de corte foi 60 pontos, né, para delegado de polícia, para ir para a segunda fase? Sim. Galera, olha o nível dos alunos, de 70 pontos disputados, você precisava de 60, só podia errar 10 questões para ir para a segunda fase. Então, é óbvio que não só esse concurso da PCMG, mas todos os concursos, eles exigem que vocês para delegado de polícia, que você saiba bem todas as disciplinas. Saber as principais, penal, processual penal, constitucional, administrativo, legislação penal, claro que você tem que aprofundá-las mais, porque são as principais disciplinas. Mas se você não for com conhecimento básico ali para ter um bom resultado nas demais, você hoje não consegue ser aprovado para delegado de polícia. Então, é muito importante você ter essa preparação em todas elas, tá? É. Oh, ativa a, SF... a ACF, falou que foi aprovado na PCMG, só com as aulas grátis do Gram, parabéns, velho, parabéns, fica muito feliz com isso. É, a Fernanda perguntou aqui de novo: quantas disciplinas você estudava por dia? Em duas. Duas. Eu... Duas disciplinas por dia, isso. Perfeito. É, a Carol perguntando se você anotava os informativos no seu resumo. Sim, é, é, a maioria, assim, os que eu achava que poderia né, ter mais chance de cair, eu anotava. Jun, é, junto da pertinente a ele. Tá bom. Beleza. É... O pessoal tá falando que meu áudio tá dando chiado, é né, quando eu falo? Eu também tô ouvindo um chiadinho. É... Vamos lá. A prova era só 70 questões. A Maísa perguntou isso, Maísa. 70 questões. Era uma prova de 70 itens que valia 70 pontos. tá? E aí a, a Natália fez a pontuação de 65 pontos dos 70 que foram disputados. Tá bom? É isso daí mesmo. Natália, vamos lá. Deixa eu fazer algumas perguntas para você que, é que eu sempre faço para os é, alunos. É... Quem que você sentiu que foi aí o, o, a principal pessoa que te ajudou nessa preparação? E por quê que essa pessoa pode ser sua mãe, pode ser outra pessoa, mas é, é um exemplo, alguém que tenha te ajudado, que tenha te dado esse, esse suporte emocional, enfim, quem foi que te ajudou nessa preparação? Eu falo que primeiro foi Deus que me, né, me trouxe até aqui, me deu saúde, porque durante a minha faculdade eu tive muito problema com isso, porque, igual a gente estava conversando, eu não conseguia. Né, ter um foco isso pesou demais e depois eu agradeço muito a minha mãe que com ela eu aprendi que a gente nunca pode desistir a gente não pode desistir de nada do que a gente quer e sempre quando eu tava lá, meio para baixo eu falava, Natália, vai minha filha é isso que você quer se não for isso que você quer, a gente tenta de novo não tem problema né a gente pode parar agora, você começa você é nova, não desiste ela tava sempre lá, e minha avó também <laughs> sem dúvida minha que legal, que legal, tá, ah, acho que deu uma travada aí, mas, mas já voltou, e, e o que, que você espera como delegada de polícia, assim, você tem, quer, tem interesse em ser lotado em qual região, Minas Gerais é um país, é gigantesco, onde você quer ser lotado, em qual área você quer atuar, como é que você espera aí a sua carreira como delegada de polícia? Olha, até que localidade eu não tenho muita preferência não. Se for perto da minha família é excelente, mas Sim. se não for também é, eu vou fazer o melhor. E assim na área eu gostaria muito de ser lotada em delegacia da mulher. Acho que é necessário ter uma mulher para ouvir outra mulher, principalmente Sim. nesse tempo que a gente vive. Então é, é o meu sonho, mas vamos ver, né? <laughs> Daí para frente. Perfeito, perfeito. E eu, eu gostei do que você falou. É, lá na minha delegacia, eu sou delegado plantonista, né? E muitas vezes chegam situações da Lei Maria da Penha e eu tenho que fazer a oitiva. Obviamente, eu faço a oitiva. E, e sem dúvida, né? Eu faço perguntas para as mulheres, elas respondem. E a coisa flui muito bem. Mas quando é uma mulher, né? A empatia da mulher em relação a outra mulher e até o, o conforto que a vítima fica, Conversando com uma mulher é diferenciado. Não é à toa que na DEAN, raramente você vê delegados de polícia. Na né? delegacia de atendimento à mulher, em regra, são mulheres que são lotadas. E a depender do delito, por a exemplo, é, crime de estupro mesmo, quando possível, eu não faço a oitiva da mulher, porque é algo extremamente constrangedor para a mulher é, relatar um estupro, muito mais para um homem então assim várias oitivas de estupro eu passo para delegadas de polícia ou então eu passo para até mesmo agentes de polícia para que possa fazer a oitiva porque são crimes sensíveis são crimes que revitimizam a pessoa né? ela foi vítima uma vez na hora do delito e agora está sendo vítima novamente ao relembrar aquela situação e tendo que contar algo extremamente constrangedor para uma pessoa de outro sexo né? então é, é uma sensibilidade que a gente tem que ter como delegado de polícia e que sem dúvida é um papel importantíssimo que delegadas exercem aí ao ouvirem outras mulheres. Então é um papel fundamental que a polícia civil exerce. Sem dúvida. O José perguntou o seguinte: Como foi o método de estudos na reta final? Ah, na reta final eu revisei muito. Assim, eu já tinha visto o que eu tinha que ver, né? Aquelas partes que caem mais, então eu peguei elas e comecei a revisar, revisar a é questão. E tinha também as revisões de véspera, né? Então eu assisti elas pelo YouTube e eu inclusive acertei algumas questões por causa da revisão de véspera. Que legal. Então, no final é revisar. Não tem outro segredo. Não adianta você querer aprender uma matéria dois dias antes da prova. Então você tem que revisar. As que você já estudou e tem a base sedimentada, você fez a prova da PCP PC Pará, foi reprovada. E aí depois você já começou a direcionar os seus estudos para a Polícia de Minas Gerais para estudar as específicas da PCMG ou, ou não? Não ah, assim na verdade, para estudar para do Pará, eu tive que estudar basicamente as mesmas matérias. Então ah. eu só continuei onde eu estava lógico que aprofundei aprendi com meus erros né uhum. mas foi o mesmo caminho então ou seja você já tinha conseguido esgotar o edital já na época da Polícia Civil do Pará sim assim não esgotar totalmente mas boa parte Entendi. então daqui a pouco foi suspensa então teve mais tempo para isso né então depois da do, da do Pará eu peguei vi o que eu errei aprofundei ali onde a base estava mais fraca e terminei de ver uma coisa ou outra. Igual na, na de Minas, direito civil caiu o código inteiro. Então eu, eu peguei para ver a parte que eu ainda não tinha visto no Pará. Perfeito. Então você pegou o pós-edital para fazer a, a complementação das disciplinas. Como você citou bem, direito penal no Pará não caiu a parte de penas, né? A teoria da pena toda, coisa que caiu na PCMG. Então você teve que é, pegar esses pontos e além de revisar o que você já tinha estudado e fazer muitas questões, é isso? Muitas questões: Excelente, excelente. É, o Jorge Inês falou aí que resolveu assinar o Gran, seja bem-vindo, meu velho, seja bem-vindo. O Rafael Velela dando parabéns para a Natália. É, a Bruna falou aí que foram 70 questões, nota de corte foi 60. Exatamente, exatamente, legal. Natália, a gente já está direcionando aqui para o fim do nosso bate-papo. Eu queria pedir para que você é, mande uma mensagem para quem está nos assistindo, alunos do Gran Curso Online, futuros aprovados em concursos públicos. Qual mensagem você tem? Uma pessoa hoje aprovada, né? A gente fala na primeira fase ainda falta aprovação em outras fases, que a gente sabe que vai dar tudo certo, mas tendo conseguido um resultado espetacular como esse, o que, que você tem para falar para quem está nos assistindo? Não desista. Não desista. Vão vir coisas, vão vir problemas, mas o importante é não desistir. Se você sabe que é isso que você quer, faz a sua parte, né? Assim, entrega nas mãos de Deus, que no final vai dar certo. Não tem outro caminho. Se você tá lá fazendo a sua parte, sem desistir, né? Sem esmorecer, sem desviar seu foco, a aprovação vai vir. Minha mãe sempre fala isso comigo. Né, mãe? É Beijo. <laughs> Exatamente. E... A Carol ainda perguntou aqui, no dia da prova, quando você saiu da prova, você sentiu que tinha ido bem ou você saiu sem saber ou achou que tinha sido reprovada? Como é que foi o seu sentimento quando saiu da prova? Olha, na do Mato Grosso do Sul, eu saí plena e convicta que eu tinha passado. <laughs> na de Minas, não, eu fiz a prova, assim, minha mãe ficou até assustada, porque eu fiz a prova no tempo mínimo. Então, eu saí. Sabe quando você sai assim, indiferente? O que for para dar, vai dar. Aham. Eu saí e deu certo, não fiquei ansiosa, graças a Deus. Deu certo e você conseguiu uma aprovação marcante na sua hum. vida, na sua trajetória e com resultado espetacular. Tendo errado aí cinco itens apenas de 70, tendo conseguido, um, enfim, o um aprendizado de muitas disciplinas. As questões, eu vi as questões de penal, processual penal, legislação, foram boas questões trazidas pela banca é, Fumark. Então, Natália, eu quero te dar assim meus parabéns, tá, por essa aprovação. Você pode ter certeza aqui que você ganhou não só eu como fã, mas vários fãs que estão torcendo por você, por você na prova discursiva para que dê tudo certo, para que você seja, consiga essa aprovação. A gente sabe que você vai conseguir. Boa preparação, né? Estamos aí agora há duas semanas, aproximadamente duas semanas e meio. Até você fazer a prova discursiva, que a gente está aqui na torcida para que dê tudo certo e nas demais etapas. Assim, antes só da gente fechar, e o TAF? Você está tranquilo em relação ao TAF? Já tentou fazer os testes? Está tudo beleza? Eu acho que a gente perdeu a Natália. É, perdemos a Natália. Vamos ver se ela volta aí, pessoal, só para perguntar em relação ao TAF. Está chovendo lá na cidade dela, por isso que ela, em BH, por isso que ela está tá caindo de vez em quando. Uh, vamos ver se ela volta daqui a pouco, o diretor vai me falar aqui para a gente finalizar. O Marcelo falou já na torcida aqui pela Natália, né? Mas a gente fica mesmo. Se a gente já torce por vocês, já torce pelos nossos alunos. Quando a gente conhece cara a cara, aí a gente torce mais ainda. A gente faz mais questão ainda que vocês sejam aprovados, viu, gente? É... Ó, oh, o Toninho falou que fez 57 pontos. Bom, bac, assimilado. Bora para as próximas. Exatamente, Toninho. Ficou... Cara, você teve um excelente resultado, velho. 57 pontos é sensacional. É isso. Agora, você ficou a três pontos dessa prova. Mostra que você está no caminho certo. E para buscar agora outros resultados. Beleza? A Carol manda real. Qual prof do Gran você é mais fã? Se ela voltar, eu pergunto. Se ela voltar, eu pergunto, tá bom? Pode deixar. Ai, ai. Deixa eu ver aqui com o diretor se por acaso a gente vai conseguir falar com a Natália ou não. É, não, parece que ela ficou realmente totalmente sem internet, galera. Ela vai ficar devendo a pergunta então da Carol. Ela vai ficar devendo a pergunta da Carol. Bem, eu sei que a Natália vai assistir isso aqui depois, então, mais uma vez, parabéns para a Natália, parabéns por esse resultado sensacional que ela teve. E, pessoal, acima de tudo, lembra do que ela falou não desista é muito difícil às vezes a gente lembrar disso principalmente quando a gente passa por uma reprovação quando a gente faz um concurso nosso resultado é muito aquém do que a gente queria ou então é muito próximo da aprovação mas a gente acaba batendo na trave é difícil você se reerguer mas é por meio de da, dessas, desses momentos de dificuldade que a gente se torna mais forte Natália foi reprovada depois de ficar aí dois anos estudando para delegada de polícia com todo o foco ela foi reprovada por um ponto como delegada na Polícia Civil do Pará. Foi, dele... foi reprovada depois, já em dezembro, na prova da Polícia Civil do Mato Grosso do Sul, como delegada. Veja, duas semanas depois era a prova da PCMG. Se ela... E, ela... e ela falou que saiu confiante da prova da Polícia Civil do Mato Grosso do Sul. Imagina, você sai confiante da prova, toma um baque, olha, você não foi aprovado, você não vai para a segunda fase. Caramba, daqui a duas semanas eu tenho outra prova. O que, que ela fez? Ela deixou que aquela reprovação abatesse ela? Muito pelo contrário. Ela pegou firme nas duas semanas, estudou para PCMG e foi aprovada. Saiu naquela, né? Sei lá, ou seja, o que Deus quiser. E Deus quis que ela fosse aprovada, ela conseguiu essa aprovação. Então, Natália, parabéns pela sua dedicação, pelo seu esforço e mais uma vez. Estamos aqui, ó, na torcida para que dê tudo certo nas demais etapas do seu concurso e que em breve você seja a nossa colega de profissão, futura delegada de polícia. Voltou, a Natália. Voltou. No finalzinho eu ligar agora. Você voltou. Que bom, que ótimo, então. Eu estava aqui te parabenizando mais uma vez, Natália, falando do seu exemplo para todo mundo. E já que você voltou, então, eu tive que fazer uma pergunta aqui que a, a Carol mandou para você. Manda a real. Ai, qual... Eu voltei, mas não estou ouvindo. Não tá ouvindo? É. Ixi, então vamos lá, diretor. O diretor vai tentar resolver com ela ali. É... Quem fez a nota de corte, tem chance de entrar nas vagas com as próximas provas, tem, Júlia, desde que faça uma prova discursiva muito boa, né? Eu sempre falo nas carreiras policiais, a sua batalha é ir para a segunda fase. Se na segunda fase você tiver um bom resultado, que é a discursiva. Se você tiver um bom resultado na discursiva, você pode pular muitas posições. Foi o que aconteceu comigo quando eu fiz meu concurso para delegado de polícia. Com a prova objetiva apenas, eu tinha ficado nas 300 primeiras colocações. Chegou na prova discursiva, eu fui muito bem, eu fui catapultado para o top 50, fiquei dentro das 50 primeiras posições e depois acabei o concurso em 38 oitavo. Veja, tendo ficado na prova objetiva na posição 300, tá? Então, se você vai bem na prova discursiva, você ganha muitas posições. Então, dá para você saltar, sim. É... Aí o Gui falando que vai ser um excelente delegado, dando, mandando força. Érico aqui no Rio está só até agora. Às ah, 19 40, vai ter que tirar esse casaco. Vou ter, vou ter, quando eu for para aí, né? A gente tô daqui a uma semana, daqui a 10 dias a gente está aí no Rio de Janeiro para fazer o Grandicas Esse casaco aqui vai ficar aposentado, com certeza. Uh, tá me ouvindo, Natália? Agora tô. tô está caindo toró. Tá caindo o toró aí, é? Está me ouvindo? Oi. Oi, tá me ouvindo? Alô? está me ouvindo ou não? Alô, alguém me ouve? Oi, eu estou te ouvindo. Você não Oi, tá me ouvindo, lindo. né? É. é. Pessoal, então vou o seguinte: a gente vai encerrar aqui a live, já que a Natália está com dificuldade de conexão, está chovendo muito por lá. Não tem problema, o é importante é que a gente conseguiu conversar com ela, né? bater um papo aqui muito legal com ela, e o finalzinho ela assiste depois. Então, quero desejar a todos vocês uma excelente noite, se espelhem aí no exemplo da Natália e, mais uma vez, torcendo por ela nas demais etapas do concurso. E esse foi mais um bate-papo, mais uma entrevista com alunos Gran Curso Online aprovados em concurso público. Em breve, esperamos que você seja entrevistado pelo Gran Curso Online. A gente, obviamente, não consegue entrevistar todos os alunos. Mas a gente sempre tenta entrevistar o máximo dos alunos para a gente poder trazer né, a experiência de vocês, como que foi para vocês conseguirem essa aprovação. Um grande abraço para todos, boa noite, até a próxima. Tchau, tchau.